vingança. Tem o poder de tirar vidas. Destruir uma família. Do desejo de justiça vai nascer o amor e uma promessa. Amanhã é para sempre. Ela já foi a dona. Agora vai controlar o destino de toda uma família. Lucero está de volta às novelas da tarde. Amanhã é para sempre. Muito cuidado com quem você deixa entrar em sua casa. Esta é a senhorita Bárbara Greco. A partir de hoje, ela vai trabalhar com a gente. Uma mulher misteriosa, com um plano audacioso. Me casar com Gonçalo Elizalde. Ela é fria. Essa tal de Bárbara vai matar a minha mãe. E cruel. Eu juro que o seu filho vai pagar as consequências. Nem mesmo a inocência escapa de sua maldade. O Eduardo queria se aproveitar da sua filha. Cada ferida aberta no passado só vai aumentar com o tempo. A responsável por toda a nossa desgraça é a Bárbara Greco. Dia 19, 15 para 6 da tarde. Vou fazer justiça. Estreia amanhã é para sempre. Uma paixão de infância pode mudar sua vida inteira. Ela é rica e você é pobre. Não se esqueça disso. Quando eu for grande, eu vou me casar com a Fernanda. O que está fazendo? Um sonho destruído pela maldade. Um dia vai entender por que estamos fazendo tudo isso. 15 anos depois, Eduardo está de volta para acertar as contas com o passado. Todas as minhas lágrimas serão cobradas uma por uma. A sede de justiça só não é mais forte que o desejo de amar. Agora eu tenho um futuro para oferecer a Fernanda. Dia 19, 15 para 6 da tarde. Estreia amanhã é para sempre. Apesar de estar com casamento marcado, um amor do passado ainda está vivo no coração de Fernanda. Quando eu for grande, quero me casar com alguém como você. Você não cumpriu com sua palavra, esqueceu de mim? E eu vou casar com um homem que me ama. Mas a promessa não foi esquecida. E a antiga paixão está de volta, mais perto do que ela imagina. Dia 19, 15 para 6 da tarde. Estreia amanhã é para sempre. Amanhã é para sempre. Uma história de paixão, vingança e fortes emoções. Estou com medo. São eles que deveriam ter medo. Nesta segunda, 15 para 6 da tarde, estreia amanhã é para sempre. Nesta segunda, 15 para 6 da tarde, apesar de estar com casamento marcado, um amor do passado ainda está vivo no coração de Fernanda. Quando eu for grande, quero me casar com alguém como você. Você não cumpriu com sua palavra, esqueceu de mim? E eu vou casar com um homem que me ama. Mas a promessa não foi esquecida. E a antiga paixão está de volta, mais perto do que ela imagina. Estreia amanhã é para sempre.